A Cunha, toca! Toca o dedo no play, Kiki! Toca o dedo no play, Kiki! Beijinho, beijinho agora! Do corpo da mão, do sabente, do mar da mão.
possível. Nesse momento simbólico, meio maravilhoso, o fundo ali está começando a faiscar. Não é cor de vaca, não, é couro, couro de boi. Bem bonito. É só do 7, né? A dúvida não foi pra mim, né? Ah, tá completando 7 anos, porque um ano você já completou essa porra. A do mundo é uma das casas. Não vai parar nada, ela quer. Olha a dúvida! Ah, resolveu dar a mão. Notícia para dar pra gente aqui, vai entregar o microfone aqui para ela, quer dar uma notícia aqui, quem é que vai segurar? A mãe ou corta aquela parte ali, segura aqui. Nós vamos oficializar uma alegria que está nesse mundo para nós. Bom, hoje é aniversário da Patrícia, como você sabe. Hoje eu resolvi. Permissão da mãe dela, do pai dela, já conversei com ele, com meus pais. Como o pai dela não está aqui hoje, eu vou. O Marcos é o chefe da Jubá, com o marido da Fabiana. Bom, hoje nós vamos oficializar nosso noivado.